football, unites the world. Thanks for being here. Have fun tonight and for the rest of the world. Cup. All the best for everyone. Difícil saber quem vai chegar na final, é uma competição tão importante como essa, é difícil. São quatro grandes seleções, a gente espera que seja grandes jogos. É assim, na teoria, para mim os favoritos são a França e a Argentina, não é? Mas o Mundial, este mesmo, já nos provou que não é bem assim e tem que se provar o favoritismo dentro do campo. Mas eu, se tivesse que apostar, se calhar a maior parte das pessoas iria apostar como eu, não sei, digo eu, França-Argentina. Et le Maroc, c'est une équipe redoutable qui a déjà fait une Coupe du Monde incroyable, qui a pris juste un but. Donc, faut bien se préparer. Il faut surtout pas penser à la finale. Il faut penser d'abord à ce match-là, et après on verra. Everyone, I think, enjoying themselves. You know, they concentrate on football. They love what the Qatar been. Successful in all around the things. You know, but the most important thing, and we see everyone. He comes safe and he leaves safe. This is the main thing. And like I said, our culture, he welcome everyone. Thanks so much, everybody. We really appreciate that.